Estamos vendo aqui uma sucuri que está comendo um jacaré. Ela pegou o jacaré, enrolou nele e está se alimentando dele aqui, ó. Olha o tamanho dessa cobra. O jacaré já está mortinho da Silva, coitado. Dela lá atrás. Olha lá, ela tá saindo. Porque nós chegamos aqui, ela tá indo embora. Olha o tamanho dessa cobra. Olha lá, ela tá indo. Acabou de soltar o jacaré. Mas ela não deve ir embora não. Tô. Vai embora, tira fora que ela vai querer ele Resgate por aqui, velho. Olha o tamanho da minha cobra. Pegar essa porra, não. Olha o tamanho da minha cobra. Tem que cortar a vaca aqui, ó. Vai cortar a vaca, mas vai puxar ela. Não, não quer essa porra, não. Não quer não, você chega aí. Viu, vai? Cobra! Vamos lá, vai, tira a rede aqui pra mim, faz favor, viu? Solta na céu, pedaço. Com medo ela dá um bafo em mim. Conversa. Vamos pra cara pra trás? Pra frente, mano, sai pra frente, você vai tirar pra trás. Ô, Maicon, vai tirar um pouquinho pra não ter no meio desse mato aqui. Pensa aqui, daí. Olha lá, praia, praia alta. É, mostrou ali, ela tá viva. O sucuri deve dar uns 10 metros mais ou menos, vai pesar uns 120 quilos. Deve. É, né? Deve pesar uns 200 quilos, dá o quê? Dá 80, não dá 80 quilos. É, rapaz, essa baita de cobrinha, mano. Você não entende de cobra, cara. Os caras mentem pra caralho. Quem entende de cobra? Ó, agora que a hora ela quer me morder, ó. Cuidado. Mas não morde, não. Quem tem medo de cobra é o leão lobo. Vai, mais perto, mais perto. Segura, tio. Aí. Agora o... Aí, agora vamos fazer o seguinte. Agora o como é que é lá? O Tico, né? Tico louco. Ai, olha meu burro. Aí, agora vamos furtar. Agora, agora vamos como se vai soltar. Não, agora você já tá com a mão aí, vamos furtar. Eu sorto a parte. Ah, deixa eu sortar aqui primeiro. Mas é só um caralho. O Ramon se tá soltando a sucuri. Olha, que chuva. Aí, ó, foi. Se ela cortar e pegar nós. Ali, ó, olha lá.